Olá, eu sou o Daniel Martins, tenho experiência no mercado de comunicação e internet já há 10 anos, porém nos últimos 5 anos tenho trabalhado com fotografias e vídeos publicitários. Sou formado em publicidade e propaganda e tenho especialização em design gráfico. Olá, meu nome é Eli Oliveira, eu sempre tive interesse com internet desde a minha infância, acabei me formando em administração e fazendo pós-graduação em gestão de TI. Nós atendemos principalmente agências de comunicação. E temos que procurar diferentes tipos de pessoas para atenderem a diversas campanhas publicitárias. Para solucionar o problema do estúdio, nós pensamos em criar um sistema de casting próprio, onde as pessoas se cadastrariam e o cliente poderia selecionar entre essas pessoas as que mais se adequassem à necessidade dele. Nós ficamos sabendo como as startups funcionam, então pensamos em resolver os nossos problemas e de todos os contratantes e agentes do mercado de mídia e entretenimento. Foi assim que nasceu o BookCast, oferecendo ferramentas para busca, organização, qualificação e classificação de talentos. Imaginem o poder desse olheiro digital. Queremos nos tornar um celeiro de oportunidades para o mercado de mídia e entretenimento, conectando talentos, agentes e contratantes, otimizando processos com as nossas ferramentas.